E aí galera, beleza? Tô com minha varinha ali, ó. Armado minha cruzeira. Daí dá pra você ver a ação já, ó. Eu armei aqui mais cedo, tem um peixe grande agarrado. Só que ele já correu pra pedra, trabalhou mesmo. E ele ficou lá na pedra. Aí agora tô esperando ele tirar. Ele mesmo tirar. Quatro anzol. Vou filmar aqui de longe pra vocês verem, ó. Quatro anzol, tudo com saúna inteira. Saúna de uns 5 centímetros ou mais. E o pau tá quebrando. Viu? É, esperar em Deus aí. Que ele consiga, ele mesmo consiga sair da pedra. Porque aí eu posso tirar o mesmo pra fora. Eu tentei ir lá, só que tá dando mais de 2,5 metros de fundura. Como eu tenho problema no meu braço, eu não posso forçar, se eu me machuco. Observe aí, ó. Ó, tá vendo? Aí é peixe aí de
de uns 2 quilos pela aí, ou mais. Talvez tenha mais. Viu? Já trabalhei com a frição. Eu deixei a frição regulada. O mesmo tá ferrado. Já senti ele já, ele tá ferrado lá. Tô trabalhando lá com 2 anzol castroamento duplo, com 2/0, 2/0 e 3/0. E o outro com um anzol 1/0, viu? 1/0 de aço. Esperar aí para ver se o mesmo sai. Eu não posso fazer nada aí, viu? A única coisa que eu posso fazer é esperar. Esperar, viu? Se for o caso de outro peixe chegar e agarrar ele, agarrar no outro anzol, porque tem 4 iscas, pode tirar para mim, né? O peixe vai fazer o favor de tirar o que tava na pedra lá, puxar ele para frente e assim tirando ele eu trabalhar para tirar os dois. Beleza? Ele tá lá. Eu não posso ter agonia nenhuma aí. É só deixar ele aí e esperar o tempo dele. Viu? E se escapulir, escapuliu. Beleza? Vamos ficar na expectativa aí, vamos ver esse resultado aí depois aí como é que vai ser. Ele puxa, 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 cansa, fica quieto. Só que essa agonia toda que ele tá fazendo lá dentro, essa vibração toda que ele tá fazendo, vai acabar chamando outro predador, como se o peixe estivesse se alimentando. Aí o outro predador, você chega lá para ver ele preso, ou ele pode atacar o mesmo, né, agredir ele, o maior, ou ele pode ver também a isca que está disponível. Se tiver outra isca disponível lá, ele vê que o outro está se alimentando, ele vai querer pegar na outra isca. Aí se ele correr, para frente, ele consegue tirar esse que está preso. Aí eu pego e trabalho para tirar os dois. Viu? Vamos ficar na expectativa aí. Qualquer coisa que venha acontecer aqui, eu vou entrar em contato, eu vou gravar para vocês verem. Beleza? Valeu. Ó, o mesmo tá lá. Consegui trazer ele até ali. As duas boias tá ali. A boia da frente tá com uns 3,5 metros de nalho, né? Que é para tirar a isca do chão. E a de trás, para ficar suspensa, é 1,5 metros. Vou só ficar na expectativa aqui, ver o que é que vai acontecer aí. Se o mesmo vai conseguir sair sozinho, ou se outro peixe vai pegar no outro anzol e tirar ele de lá da pedra. Não tenho nada para fazer, só esperar. E aí galera, esperei esse tempo todo, trabalhei. Olha, ele soltou perto de mim, na verdade. Meu pai tá aqui na praia comigo. Tem um bagre de mais de 5 quilos. Ele veio no anzol 1/0. Chega, eu tô ofegando pra falar. Ele conseguiu sair agora, porque o camaré bateu no nome de cheia. Ele conseguiu arrastar pra lá e saiu. Saiu junto com 2 caramuru. Um anzol da frente veio limpo, sem nada, com castroamento duplo. Só 1/0, ele tava nele. Meu pai falou: ali, ali, meu filho, ali, meu filho. Ele mostrou assim: o bicho bateu aqui na beirada, aqui na onda. Aqui ele tava com a boca lascada de tanto ele ficar brigando lá dentro esse tempo todo, mais de 3 horas. Eu peguei ele, era meio-dia e pouca, mais de 3 horas batendo na linha. Ele escapou, beleza, mas tá valendo, né? Pescaria assim, perdi um peixe grande esses dias. Novamente perdi um bagre agora de mais de 5 quilos, 5,5, mais, muito mais. O bagre, grande. Viu? Deu trabalho para trazer ele até aqui na beirada. Mas o mesmo foi embora. Mas tá valendo. Viu? Eu vou te mostrar aqui. Vou mostrar a vocês. Ó, meu material aqui que eu recolhi. Esse aqui veio escuro, sem nada, mas tá toda mordida a linha. Vai ver sem nada esse aqui. Um anzol 3/0 e o outro 2/0. E o bagre tá nesse aqui, no meio. Ó, tá nesse aqui o bagre.
quero de maneira alguma. Mas é isso mesmo. A experiência tá aí. A emoção também tá. E aqui embaixo, vem aqui, ó. Um caramuru. Dois caramuru. Ó. Aqui embaixo, dois caramuru. Eficiente a pesca com linha armada, com iscas naturais, né? É uma linha 100 com castoamento com nalho 100 também, um anzol 1/0, 3/0, 2/0. A gente coloca uma pedra, vai até o local, coloca lá no local e quando a maré subir, o pau quebra. Muitas vezes vem peixe grande, vem 2, 3 peixes grandes. Dessa vez vem um bag grande, mais de 5,5 kg, e esses dois caramuru, mais o bag soltou aqui na beirada. Fica para a próxima. O importante é que, né, foi gostoso a pescaria. Beleza? Abraço, fica com Deus. Obrigado, Dragon Fish. Quem não inscreveu no meu canal, se quiser se inscrever no meu canal, se inscreve no meu canal. Sempre estou atualizando aí. Viu? Botamos diferenciados, colocando dicas e macetes de pescaria. Me acompanha aí, deixa o like no vídeo. Indicar nossos vídeos, né, aí na internet, no YouTube, para mais e mais pescador aí concluir, né, e tirar proveito das informações. Valeu, fica com Deus, um abraço. Acompanha aqui, esse mazão aí, tá acompanhando isso aqui também atrás. Meu pai ali, meu pai pegou uma carapeba aí, show de bola, viu? Parabéns pro meu velho. Uma carapeba muito linda, uma já tá 100% cheia. Tá ventando bastante, mas o peixe tá comendo. Valeu, abraço.